No próximo capítulo da novela Cheias de Charme, Brunessa rouba beijo de Rodinei e Cida vê. Rodinei se desvencilha de beijo de Brunessa e diz que Cida é a mulher da sua vida. Rodinei se justifica para Cida. Sarmento tenta convencer Otto de que seu filho merece um voto de confiança e inventa um jantar de noivado para Conrado e Isadora. Inácio recebe um consultor de negócios, que tem a ideia de associar a imagem de Rosário ao novo serviço de quentinhas do buffet. Conrado reclama de Hernani querer prendê-lo a Isadora. Conrado descobre que Maslova esteve com Otto. Tom comunica a Chayenne, que está perdendo Souls, e tem ideia de usar Rosário, para limpar a imagem da Chayenne. Socorro pega o DVD de Rosário, e assiste ao clipe das empregadas. Sandro recebe pagamento pelo seu serviço com o Russo, e não divide dinheiro com o amigo. Ivone diz a Penha que Sandro, se comprometeu em ajudar com as despesas de Patrick. Tom tenta atrair Rosário para o lado de Chayenne, e lhe faz uma proposta para gravar uma música. Inácio vê Rosário conversando com Tom, e não gosta. Tom propõe a Rosário fazer um depoimento positivo sobre Chayenne em troca de música ser gravada. Inácio agride Tom. Laércio encontra Socorro tentando invadir casa com DVD. Socorro mostra o clipe de Rosário para Tom, Chayenne e Laércio. Sandro sai com Patrick, para comprar roupas para o filho e volta com um carro velho. Penha briga com ele por ter feito nova dívida. Chayenne vê clipe das empreguetes e fica atônita. Inácio e Rosário falam sobre Tom ter tentado comprar ela. Rodinei leva Cida em casa, elogia a ex, e ela fica reflexiva sobre ele, e Conrado. Família Sarmento planeja jantar de noivado de Isadora, mas Conrado se mostra bravo. Conrado demonstra irritação com seu falso noivado com Isadora. Cida se abala ao encontrar Conrado na casa dos patrões. Tom descobre que clipe já está na internet e Chayenne surta. Laércio sugere que Chayenne use o clipe no processo contra Penha e envia o link por e-mail para Sarmento. O clipe é visto por diversas pessoas e se espalha pela internet.